Senhoras e senhores, estamos aqui nesse momento em praça pública. O funeral desse time, <laughs> o funeral desse time. O time acabou, rapaziada. O treinador vai cair. O time acabou. Levou quatro do Crystal Palace. Quem lembra do vídeo para membros falando do glenismo hein? É o glenismo rapaziada. <laughs> 4x0, Tenhag demitido, vai cair é todo mundo, meu amigo. Cara, vamos lá. <laughs> Velho, vamos lá. Saiu uns rumores aí, umas entrevistas. Aí cri criou-se. Criou-se o sentimento que o Ten Hag ia ficar. Eu não fiz vídeo, eu não falei nada, porque eu sei que futebol é a indústria do resultado. E eu sabia que o United não vai ganhar nenhum dos quatro jogos. Não vai. Se empatar um ou outro é para rezar uma missa. Aí quando vi hoje, Maguire machucou, Bruno Fernandes machucou. Quando você vê a escalação, cara, Mount, Casemiro jogou para mim o pior jogo que eu vi o Casemiro jogar na carreira dele. Cara, eu lembro do Casemiro, para vocês têm noção. Eu lembro do Casemiro dele no começo dele no Porto. E lá ele começou mal. Eu lembro que um jogo que ele fez um ruim, muito ruim lá. Esse foi pior do que aqueles lá do Porto da época. Ele ainda era um jovem, inexperiente, que vinha do Brasil, pisando na Europa. E hoje ele foi pior do que aquilo. Então, rapaziada, era a receita que ia dar merda. Não tem jogador, rapaziada. Não tem jogador, não tem pegada no meio-campo. Já é um meio-campo leve com o Bruno Fernandes, imagina sem ele. Aí você vai substituir o Bruno Fernandes. Eu tenho até pena de falar mal do Mount, porque você vê claramente que ele tá, uma... ele tá três rotações abaixo do que todo mundo. Ele tá três rotações abaixo de um time que tá em rotação abaixo. O Evans voltando bichado. O Ambissaka pela esquerda corre torto. O Mainu defensivamente é o Mainu. O Eriksen, zero pegada. Cara, só tinha o Mainu no meio-campo e o Mainu já não é bom defensivamente. O Casemiro vacilou no primeiro gol, ele saiu para dar um bote, não né? deu o bote errado. Mas você vê o Mainu marcando, ele nem se esforçou pra chegar no Olise. Aí todo mundo agora é o Olise, o O brother, pelo amor de Deus, eu tô um ano falando do Olise aqui nesse canal. O Olise é só ele colocar gols no jogo dele. Porque playmaker, técnica, bola parada, movimentação, quebra-linha. Eu já falei para vocês um ano. Vocês são agora todos bandidos de São Tomé, tem que ver para crer, entendeu? Mano, eu... ah, mas eu tava falando com o Enzo lá. Ah, mas jogava em time retrancado, brother. Você, exatamente. Ele já era bom jogando no time retrancado. Imagina no time que joga para frente. O que o, o, que o, o que o Glesner fez com Eze e com o Lise, foi dar liberdade, foi dar campo da carta branca. A diferença é, é Eze pela esquerda, Molise pela direita. Jogando entre as linhas. Aí os dois aqui jogando entre as linhas que não tem marcação, você acha que ia acontecer o quê, brother? Show dos dois. E o Olizio tá colocando gols no jogo dele. Ou seja, ele tá colocando gols no jogo dele, ele tá produzindo. O que ele precisa agora? De um palco maior. Gente, não tinha pegada no meio-campo. A linha de quatro é fraca. O Evans estava é lento. É um, é um, é um zagueiro semi-aposentado que veio aí para O Evans, cara, ele chegou no United pra manter a forma. Ele tá como time. E tá sendo titular num time que tá brigando para tentar a competição europeia. Daí você tira. E vai cair, gente. O Ten Hag vai cair porque a Inos. Ela não vai querer começar a era Inos. Brigando com a torcida. Brigando com os resultados. Eu acho muito difícil a Inos bater no peito e falar: vai ficar. Ó. Oh, Novamente, vocês lembram dos rumores do Tenhag com ontem? O que eu falei no vídeo? Gente, isso aqui tem muito cara que vem da agência. Vou até dar um, ex um exemplo pra vocês, só pra vocês terem noção como essas informações elas vazam. Porque alguém quer que elas vazem. Vocês viram o negócio lá do, do Simen do Chelsea? 80 milhões de euros, mais o Lukaku. Eu até falei no vídeo, isso aí tá vindo da Itália. Porque o Mano, Agora tá no Nápoles. O que o Fabrício Romano falou hoje? O Chelsea não abriu negociação. Então como é que você tá falando de 80 mais o Lukaku? Entendeu como funciona? Aí veio isso aqui, ó. Ó. Depois dos respostes da mídia, ó, os representantes do Ten Hag estão pedindo urgência para Ineos para fazer uma decisão no futuro dele. E aí, vai ficar ou vai sair? E tipo assim, aí eu, aí eu vejo. Eu culpo o pessoal do Ten Hag que faz isso aqui, porque isso aqui é um jogo de mídia. Cada um tá defendendo o seu. Eu não culpo, sabe por quê? Porque há quanto tempo está falando de Graham Potter, Gate, Dezeb, Rumi Amorim, Naugisman, Tuchel agora, Thiago Mota, Zidane. Quantos treinadores tá se falando no United de dois meses pra cá? Então eu vou culpar a agência do Ten Hag... De colocar rumores e o Bayer perguntou, o Build confirmou hoje que o Bayer realmente perguntou por ele. Aí a agência do Ten Hag... como não é boba nem nada, aproveitou o momento e eles estão errados. Cada um defende o seu, como fala no Tropa de Elite: cada cachorro que lamba a sua caceta. Quem quer rir tem que fazer rir. Tudo agora é 50-50. Tem uma cena que o cara fala assim: e aí, como é que tá? Tá igual o oceano, salgado. A situação no United hoje é um oceano, tá tudo salgado. O Tenhag vai cair, mas não é a solução para tudo. Esse elenco precisa de reformular. Esse elenco falhou. Eu já comentei sobre isso já: que não é só. Se fosse só treinador, ainda já teria demitido o Tenhag há muito tempo. Ainda sabe que não é só treinador. É um elenco velho, propenso a lesão. Muito jogador que flopou. O Anthony hoje mais uma atuação horrível. Eu não vou falar do mal, gente, porque o coitado tá voltando de lesão. Ele tá, como eu falei, três rotações abaixo de um time que tá rodando abaixo. Aí você vê, ó. ó O Tenhag com. Ó, o Bayern novamente conversou internamente sobre o Tenhag, ó. O holandês está aberto para ir pra Munique se o United demitir ele. Aí o Tuchel, ó. É, existe contatos entre o United e Thomas Tuchel. Contato solto. Tá aí, ó. O United tendo no contato solto com o Tuchel. Como é que fica isso? Vai, vai, vai rolar uma troca? Troca, troca de treinadores. Então, cara, é até é até chato falar, eu até tava comentando isso quando você viu o começo do jogo. Taticamente falando, o United até veio preparado Até veio preparado Só que não tem pegada, não tem fisicalidade Contra o meio campo de Adam Wharton E eu já vou falar uma coisa Eu até falei lá no Twitter Esse Adam Orton aqui, ele é melhor que o João Gomes E tem uns caras aqui que, meu Deus do céu O João Gomes na terra e Deus no céu Esse Adam Orton, ele é melhor que o João Gomes Melhor Hoje, cara, os caras do United Fez o Chris Richards, que é um zagueiro mediano Jogar muito Os caras consagraram o Mitchell O Mitchell fez o gol hoje Muitas falhas O Casemiro falhou no, no quarto gol o, Você vê o Eric Marcando o lance do Mateta O Mateta dando drible no Evans O Mateta, o cara daquele tamanho Deitou e rolou hoje Bem, o campo não tem fisicalidade É físico, não tem pegada O time é fofo isso já se sabe há muito tempo. Aí, quando o Bruno Fernandes sai, é isso aí. Aí, quando o Casemiro, mesmo jogando mal, ele era um pouco, tentava dar um ponto de marcação. O Mainu, aí tem o, o menino falando no Instagram: Ah, tem que tirar ele. Cara, se você tirar o Mainu de seis, ele nunca vai evoluir. Ele tem que se provar mesmo. Ele tem que ver aonde ele tem que evoluir. Esse verão, ele precisa ganhar um trabalho físico, aprender a marcar. Adicionar pegada e fisicalidade no jogo dele. É o próximo passo de evolução dele. Mas o Mainu, até com a bola no pé, ele jogou mal hoje. E o jogo, gente, você vai desenrolando. O jogo vai desenrolando. Você vê a diferença física de ambas as equipes. É muito grande. É muito grande. E o jogo vai se convertendo. O United tinha zero punch ofensivo. O Roland sofre, o Garnach era o que tentava fazer coisa. O Anthony Mal, o Mason Mount. Eu não quero nem falar do Malte porque é um coitado. Voltando de lesão ainda pega uma, uma bucha dessa aí. Eu poderia, eu poderia, eu poderia surfar e criticar ele porque eu não, eu não era a favor dele vir para United para jogar de volante, né? Mas vocês viram por quê, né? Vocês viram por quê jogar de volante, né? Então, Mas é um coitado. Tá voltando agora se não fosse o Onana, se não fosse a Trave, era era mais. Aí era mais. Gente, não tem pegada, não tem jogador, tá todo mundo machucado. Você tinha Ó, oh, o Diallo entrou, 80 minutos, aí o Amarabate. Cara, aí você vê Shaw, um monte de bichado. Bruno Fernandes machucado, não tem jogador, velho. Tava vendo no, no intervalo do jogo a entrevista do Ten Hag, ele falando do Casemiro, que ele fala no Casemiro precisa de linha de 4 por trás dele. É muito, era muito bom ali, né? Bissaka, Varane, Lissandro e Shaw. Ajuda muito a linha de 4 saudável. Obviamente, tudo vai se resumir ao treinador, ao treinador, ao treinador. Mas falta jogador. Ma o problema é que a falta de jogador e a falta de profundidade do elenco foi erros de janela. Erros que o Ten Hag cometeu. Erros que o Ten Hag cometeu. Por que não trouxe zagueiro? Pra que o Onana? Pra que vai gastar tudo que achou no Mesomount? Mount? Aí o Anthony vai cair nas costas dele, e é culpa dele. Aí o Lissandro machucado, a zaga faltou profundidade, eu falei, eu sabia que a zaga ia faltar profundidade, eu sabia, era claro. Muito erro de montagem de elenco, muito erro de janela, e que foi culpa dele, ele tinha um controle da janela. Ele tinha um controle da janela. Cara, quem acompanha o canal desde a temporada passada sabe que eu apontava os erros ali do time. Ó, precisa melhorar isso, precisa melhorar aquilo. O 9 de garantias, o, o meio campo. Aí eu falei, um zagueiro para dar profundidade para combater ali com o Lissandro, para dar profundidade de elenco. O United fez praticamente tudo ao contrário. Aí você vê hoje o pessoal falando que Sabitzer faz falta, Fred faz falta. Por que esses dois caras fazem falta? Porque não tem pegada no meio campo, marcação, perna. Aí é uma sequência. Gente, vai cair. Eu tô gravando aqui, eu não tô nem vendo os tweets, mas vai cair. Se não, eu, se não cair agora, vão, vai cair no final da temporada. Eu não acho que vão demitir ele imediatamente, porque tem a final. Né? Não vão demitir ele imediatamente. Mas, cara, é isso. É, é, é... Futebol é a indústria do resultado. Ele não vai ganhar nenhum dos três jogos que resta. Não vai ganhar a final da F Cup se empatar um ou outro e agradecer a Deus. Se ganhar, é para rezar uma missa. Três missas e rezar pro Papa. E na final, só um milagre. Mas muito divino. E ó, levou quatro do Palace. Imagina o Arsenal com fome. Imagina contra o Arsenal com uma semana de descanso. Vocês acham que vai acontecer? Hein? O que que vocês já acham que vai acontecer? Tamo junto. Rapaziada, tem pós-jogo, eu vou continuar lutando. Eu tenho que fazer isso com os jogadores que estão disponíveis, né? Aí ele fala: existem razões, todo mundo viu a nossa linha de quatro, né? Backline, mas temos que lidar com isso, né? Nós deveríamos ter continuado lutando como nossos torcedores fizeram. Aí ele foi perguntado se ele é a pessoa certa para treinar o United, e ele falou: absolutamente. E, obviamente, a performance do Casimiro, né? Nós não podemos focar em apenas um jogador. Nós temos que focar na performance do time. Não foi certa. Nós precisamos fazer certo no domingo. Nós temos que aprender com, com esse jogo e melhorar. Qual é a chance do United de ganhar do aço, hein, rapaziada? Qual é a chance? Hein? Rapaziada, não vai ganhar. Se empatar é pra rezar uma missa. Gente, os Desfalques pesam muito. Pesa muito, pesa muito, entendeu? Pesa muito. O problema, gente, eu novamente vou falar sobre isso. Que todo o planejamento potencializou. Talvez uma janela mais inteligente teria os mesmos problemas, mas num grau menor. Novamente, a janela foi ruim. Veio mar de lesões. Apenas potencializou os erros. Apenas potencializou os pontos fracos. Você tem um ponto fraco. E esses pontos fracos são potencializados. Adivinha que, é que dá muita caca, muita caca, belezinha? Tamo junto. Gente, novamente, não acho que vai cair agora. Talvez eles anunciem, ó, final da temporada vai cair. Mas eu não acho que vai demitir agora, romper, total. Até a final da FA Cup vai ser ele. Se vão demitir final da temporada, talvez faça que nem o Chave, que nem o Tuchel. Final da temporada, todo mundo vai sair e pronto. Vamos reiniciar. Se a Inos reiniciar, e por exemplo, a Inos ela tem que saber o que ela quer fazer. Ela vai com o Tucho, ela Vai ter que ser jogador pronto. Tuchel Players. Tamo junto.